Ricardo, vice-presidente, não pôde ainda estar conosco. Talvez ele consiga participar no decorrer da nossa webinar. Então, eu vou passar a palavra para a doutora Regina, vice-presidente da Comissão de Direitos da Pessoa Idosa da OAB São Paulo, para que faça suas considerações iniciais. Doutora Regina, precisa liberar o microfone. Boa tarde a todos. Boa tarde. É um prazer imenso. Eu estou até muito emocionada por estar nesse momento, cujo trabalho é de todos, né, da nossa comissão, da OAB e de outros participantes que estão aqui presentes. Quero assim agradecer ao doutor Aribelso, né, por nos dar a oportunidade de estar participando desse evento, que é um evento mundial, e dar início, né, a este movimento, conclamando a todos, né, principalmente os colegas de trabalho, para que a gente sinta que vai ser um movimento que vai ter um início formal, porque ele sempre existiu, mas sempre obscuro. Então, nós temos que chamar a todos, conclamar, agradecer assim a presença de todos aqui, da doutora Adriana, do doutor Evandro, que muito gentilmente, né, está nos acompanhando aí, já é no segundo painel. A professora Irma, que é uma expert idoso, ela passa com uma desenvoltura, né, ou todos os problemas do idoso e atrai, né, o jovem, para que o jovem tenha um interesse, né, de proteção contra a violência do idoso. Então, eu quero assim agradecer principalmente a presença da nossa vice-presidente, doutora Aline, que, né, está aqui para nos dar apoio, presidente da CAASP, que sempre está ao nosso lado, principalmente do idoso. Então, nós contamos, né, com a doutora Aline para que ela continue nos dando esse respaldo, e agradecer o presidente da Avanzo também. E vamos aqui aguardar, doutor, o presidente Caio pediu para que justificasse a ausência dele, visto que ele tem outros compromissos que, né, que já tinham sido agendados anteriormente a essa importante reunião, esse importante evento, mas pediu que todos nós transmitisse, né, os cumprimentos, e que ele também, como presidente da OAB, está à disposição para que nós, né, o que a gente precisar, para que essa comissão, esse movimento mundial tenha um avanço, porque nós idosos sentimos, tá, que somos uma comissão de frente, né? Vou dizer uma coisa bem, bem tranquila. Nós somos realmente que estamos abrindo portas aí, porque eu acho que somos a primeira geração que estamos chegando aí aos 90. A exemplo né, do nosso presidente, doutor Edelson. Se ele me permitir, eu vou falar a idade dele, que me deixa muito lisonjeada. Ele tem 83 anos, eu até arrepio, né, de falar, porque realmente assim, a experiência dele e a vivacidade, isso nos traz muita esperança, tá? Para que o idoso hoje, né, aliás, o jovem de hoje, que será o idoso da manhã, ele seja assim, já preparado, né, que realmente nós não somos, nós temos muita coisa a passar, tá? E vocês têm muito que aprender conosco e o inverso também. Então, tem que ter uma reciprocidade, tá? Para que esse movimento, daqui uns anos, seja normal, tá? Não precise fazer movimento, seja normalmente no dia a dia, né, dos jovens, das crianças, tranquilo, certo? Então, eu quero agradecer,
Não sei se o doutor Ricardo já chegou, tá? Agradecer a Cristina, né, para que possa estar passando aí para outros falarem, antes de dar a abertura pelo nosso vice-presidente, doutor Ricardo. Doutor Ricardo, ele não pôde estar presente, pede desculpas e pediu para que a doutora Aline faça suas considerações representando toda a diretoria. Boa tarde, passo a palavra então para a senhora. Boa tarde a todas as advogadas, todos os advogados que nos acompanham pelas redes sociais. Quero aqui cumprimentar nosso presidente Ari Delson pela realização desse importante evento, estendendo os cumprimentos aos nossos palestrantes, doutora Irma, doutor Evandro, doutora Adriana, agradecer a doutora Maria Cristina pela oportunidade de fala, dizer também da alegria de estar aqui privilegiando esse evento tão bem divulgado pela minha querida amiga, doutora Regina Leal, que é uma lutadora aí, juntamente com o doutor Ari Delson, pelos direitos dos idosos nessa comissão que tanto nos orgulha. Dizer que, realmente, Regina, a gente espera que um dia não necessitemos mais de eventos dessa natureza, né? Até porque, inconcebível, né? Eu que tive a grata satisfação de conviver até com meus bisavós, minha bisavó faleceu aos 99 anos, hoje eu tenho a alegre missão de cuidar de uma avózinha de 84 anos. Meu pai faleceu antes de se tornar idoso, era filho único e deixou uma avó aos nossos cuidados. Então, são coisas que a gente não consegue nem imaginar que possa acontecer, mas que a gente sabe que acontece. Nós, graças a Deus, que temos boa criação, que temos educação e cuidamos e gostamos de estar perto dos nossos idosos, né? Gostaríamos que isso fosse uma realidade. Eu sempre tive muita satisfação em conviver com os advogados mais experientes, tanto aqui da minha subseção, quanto da seccional. Aqui na minha subseção, eu sou do interior de Bariri, eu tenho um advogado que tem 94 anos. É a coisa mais linda, ele atua ainda firmemente na profissão, viaja sozinho, tem uma saúde que é invejável. Então, para nós é um exemplo de força e de perseverança, né? Quero trazer aqui o abraço do presidente da Vanzo, que está com o presidente Caio num outro evento, pediu que eu viesse até aqui, colocasse a caixa de assistência à disposição, não só dessa comissão, mas de todos que nos assistem. Para não me alongar, vou pedir que visitem o nosso site e vejam todas as ações, tanto da CASP quanto da OAB, nesse momento de pandemia. Tem lá um hot site que fica num banner no início das páginas do site da OAB e da CASP, esse hot site. Lá tem as nossas principais ações nessa época de pandemia, mas também todos os serviços que a CASP e a OAB podem oferecer para vocês. A CASP sempre privilegiando pela saúde preventiva, nossas campanhas de saúde, tivemos recentemente campanha da gripe com isenção de pagamento pelos idosos acima de 65 anos, esse ano tentamos fazer um atendimento especial através de drive-thru num posto diferenciado, para que todos pudessem ser atendidos com mais conforto e com respeito que merecem. Não vou me alongar, quero aprender aqui junto com vocês, tenho certeza que será uma tarde de muito aprendizado. Então, desejar a todos um excelente evento e agradecer pela oportunidade de estar aqui crescendo e aprendendo junto com vocês. Muito obrigada. Boa tarde a todos. Em decorrência do doutor Ricardo não estar presente, então eu vou fazer a moderação desse evento. Vou dar início falando que em 2020, esse tema ganha ainda mais relevância diante do aumento da violência doméstica durante a pandemia. Este é um assunto que vai ser abordado aqui hoje pelos palestrantes, doutor Evandro, que é juiz da Vara do Idoso em Santos, e pela doutora Irma, que é advogada e conselheira da OAB. Mas antes de darmos início às palestras, eu vou passar a palavra para a doutora Adriana, que é presidente da Comissão de Acadêmicos da OAB São Paulo, os jovens e idosos trabalhando juntos no lançamento da campanha
que está sendo lançada hoje pela OAB. Então, passo a palavra para a doutora Adriana, presidente, e está presente também aqui a doutora Maria Faltão, que é vice-presidente da Comissão dos Acadêmicos. Ficamos muito felizes com a presença de todos. Muito obrigada, doutora Maria Cristina, por essa apresentação e principalmente pela oportunidade de estar aqui com vocês, essa oportunidade maravilhosa de poder aprender com pessoas que viveram tantas coisas e que têm tanto a nos ensinar. Quero agradecer imensamente ao doutor Aridelson, que desde da nossa primeira conversa, da nossa primeira interlocução, se demonstrou extremamente aberto e se colocou à disposição para auxiliar nessa campanha que nós, da Comissão do Acadêmico, estamos iniciando, envolvendo os acadêmicos, mas que se pauta neste mote na questão do combate à violência contra a pessoa do idoso e que também nós iremos tratar sobre outros temas voltados para os grupos vulneráveis. Este evento, que é um evento da Comissão do Idoso, extremamente importante, que marca essa data, que precisa entrar no calendário e, principalmente, como bem colocou a doutora Regina, na vida de todas as pessoas. Quero cumprimentar aqui, sem esquecer, cumprimentar a todos os presentes, cumprimentar a nossa vice-presidente da Caixa dos Advogados, da Assistência dos Advogados de São Paulo, doutora Aline Fávaro, que nos brindou com a sua presença, representando toda a diretoria da OAB, uma pessoa aguerrida, a quem muito o seu trabalho nos orgulha e nos contempla. Então, agradeço aqui também a presença da Caixa, agradeço, por favor, peço que encaminhe os cumprimentos da Comissão Acadêmica ao nosso presidente, doutor Davanzo. Também não pretendo me alongar, gostaria apenas de trazer algumas reflexões, já que existe essa intersecção e a partir também das conversas que nós tivemos no grupo que foi criado para conversar um pouco sobre essa necessidade de troca, sobre a comissão do acadêmico trabalhar com comissões que têm temas voltados a grupos vulneráveis, trazendo para o graduando essa necessidade de reflexão, já desde os seus bancos acadêmicos, que nós já consigamos formar profissionais que têm esse olhar, que têm essa sensibilidade, que têm essa empatia, porque a luta precisa ser de todos nós. Todos nós temos que pensar que um dia seremos idosos e que nós desejamos que todos recebam o devido respeito, que sejam tratados com dignidade. Isso é fundamental. Como a doutora Aline comentou, nós temos aí colegas, vejam que coisa linda, que exemplo maravilhoso, nós temos um colega de 94 anos que ainda está atuante. Então, nós desejamos que ele seja tratado com todo o respeito, desde o magistrado que irá atendê-lo, as pessoas que irão conversar com eles, aos acadêmicos que tratarem, que precisam ver este colega como um exemplo dentro da advocacia, porque com certeza ele é, assim como o doutor Aridelson, assim como a doutora Irma, como a doutora Regina, que nos inspiram, que são fonte de aprendizado, que são exemplos. Então, aos acadêmicos que estão conosco aqui hoje, é uma oportunidade maravilhosa de entender mais, de entender melhor sobre os direitos dos idosos. Entender que a nossa sociedade, infelizmente, em larga medida, acaba se guiando por um certo sentimento utilitarista, né? Um conceito que foi criado lá por Jeremy Bentham, por Stuart Mill, que via as pessoas e que colocava as situações sempre sob o ponto de vista da utilidade. E isso acabou tornando e trazendo para a sociedade uma ideia de que as pessoas, quando não conseguem oferecer algo para a sociedade, elas deixam de ter valor. E isso, esta é uma ideia terrível, uma ideia que foi distorcida do seu original, do que foi pensado inicialmente, que era algo voltado mais para a área da política, e foi trazido para a sociedade.
E qual o efeito tão danoso que nós temos em relação a este pensamento utilitarista? A partir do momento que as pessoas, ao longo de toda a sua vida, contribuíram muito para a sociedade, e aí chega um determinado momento que essas pessoas querem ter o direito de descansar, de ter a sua qualidade de vida, de curtir a sua melhor idade. Então, algumas pessoas da sociedade ou algumas sociedades que têm este olhar utilitarista acabam desvalorizando essas pessoas que tanto contribuíram para a história da nossa sociedade. Se nós somos o país que nós somos, se nós temos todas as vitórias que nós já alcançamos e já conquistamos, os direitos que conquistamos foram conquistados por essas pessoas que nos precederam e que merecem todo o nosso reconhecimento e a nossa valorização. Esta campanha que foi encetada, que está sendo iniciada neste momento, encabeçada pela Comissão da Pessoa Idosa, que trata sobre a conscientização dos direitos dos idosos, ela será trabalhada também pela Comissão do Acadêmico, através da campanha Aprende Melhor Quem Ensina, que irá convidar os acadêmicos a compreenderem e aprenderem sobre os direitos das pessoas idosas e conversarem com as pessoas próximas, contando sobre esses direitos, explicando sobre esses direitos, alertando a respeito de posturas e condutas que são, na verdade, às vezes naturalizadas, mas se tratam de violências e que precisam ser combatidas. Portanto, a Comissão do Acadêmico de Direito agradece imensamente essa oportunidade deste trabalho em conjunto, de poder aprender com vossas excelências, porque é um momento muito especial para todos nós e nós esperamos imensamente que os nossos acadêmicos possam aprender e compartilhar esses conhecimentos que tão generosamente vocês, os colegas, se dispõem a compartilhar conosco. Agradeço também a presença da nossa colega, que é coordenadora da Coordenadoria de Incubadora de Talentos e também da nossa Coordenadoria de Comunicação, a doutora Maria Valtão. E encerro a minha fala dizendo que a nossa comissão agradece mais uma vez por esta parceria que é tão importante para nós e por essa oportunidade de aprendizado. Cumprimentando a todos os presentes, os expositores, doutora Irma, doutor Evandro, que estarão nos brindando com o seu conhecimento. Muito obrigada, doutora Maria Cristina. Um abraço, obrigada. Parabéns, doutora Adriana, pela brilhante explanação. Tenho certeza que será uma campanha de muito êxito. E são os jovens se unindo realmente às pessoas com mais experiência. Nós temos no mundo, a população está envelhecendo muito. Só no Brasil nós temos mais de 20 milhões de pessoas com mais experiência. Em 2050, esse número vai ser duas vezes maior. Então, eu entendo que o Estado tem o dever, a obrigação de estar trabalhando para que essas pessoas tenham um envelhecimento saudável. E é muito importante essa união entre todos para que isso seja efetivo. Passo agora, então, a palavra para o doutor Evandro, juiz da Vara do Idoso em Santos, para que faça suas considerações. Boa tarde. Boa tarde, doutora Maria Cristina. Eu gostaria de agradecer o convite da UAB, seja da Comissão do Idoso, representada pelo doutor Aridelson, mas também pela doutora Regina Leal. Um prazer reencontrar a doutora Regina Leal após tantos anos, né? Em 98 e 1999, trabalhei lá em Batatais. Foram anos muito enriquecedores. Boa tarde aos meus colegas da mesa, em especial da Comissão dos Acadêmicos, doutora Adriana, doutora Aline da Caasp, doutora Irma. Nós já estivemos num evento recente do idoso. Cumprimento a todos os advogados, representantes das subseções, todos os acadêmicos. Hoje, a OAB tem um papel muito importante de ser o sentinela da cidadania, de levantar a luta
por temas tão relevantes para a nossa cidadania. E o tema do idoso que sofre violência, mas principalmente do idoso mais vulnerável que sofre violência, é um tema que hoje se esconde numa cifra negra. Há muito pouca atenção da comunidade, da sociedade, da família, do Estado sobre isso. E, de alguma forma, o advogado, eu não percebo que está sintonizando, percebendo essa demanda enorme, esse desafio enorme que toda a sociedade brasileira terá nos próximos anos. Eu sou juiz do idoso, sou juiz da infância e da juventude e do idoso em Santos. Eu sou juiz do idoso da infância e da juventude desde 2005 em Santos. Como é que se organizou a estrutura de defesa da pessoa idosa? Veja, a doutora Irma, numa recente palestra, ela colocou os fundamentos constitucionais. Há um dever da sociedade, da família e do Estado de priorizar de forma absoluta o idoso. Trabalhar com a família. Quer dizer, a escolha do nosso constituinte é você trabalhar integralmente, com licença, um minuto. É trabalhar integralmente com a família em todos os seus aspectos, em todas as suas gerações. A criança, o adolescente, o idoso. E identificar em toda a sociedade aqueles grupos que necessitam de visibilidade nas suas demandas. Há algum tempo atrás, alguns anos atrás, quem ganhou muita visibilidade foi, no Brasil, foram os consumidores hipossuficientes. A infância, recentemente, a violência doméstica agora contra a mulher tem ganhado muito espaço. Tivemos o Estatuto da Pessoa com Deficiente, nós tivemos a Lei do Depoimento Especial, que focou a criança vítima de abuso sexual. E o Estatuto do Idoso, que é de 2003, ele aos poucos, vem sendo implantado, e as dificuldades para sua implantação são enormes. Por quê? Como disse as pessoas que me antecederam, o ser humano, ele não deve ser observado na perspectiva utilitarista, né, doutora Adriana? E sim na perspectiva da dignidade da pessoa humana. Você não consegue ter um seu valor, se realizar todos os potenciais da sua vida, se ao seu redor há pessoas que estão em vulnerabilidade. Você não consegue ser feliz sozinho. Isso é importante também porque um dos focos hoje do direito é essa questão social, é a questão da cultura da paz. Você não consegue viver em paz e realizar todo o seu potencial se na sua família, se na sua comunidade, na sua vizinhança, no seu bairro, na sua cidade, no seu país, você tem idosos desassistidos, crianças desassistidas, pessoas, mulheres vitimizadas, deficientes não atendidos, pessoas portadoras de deficiência não atendidas nas suas necessidades. Porque nós devemos atender todo o ciclo da vida. E como foi dito aqui, o que é educar? O que é viver? A vida é uma eterna aprendizagem, eterna educação. Educar é uma relação de aprendizagem pela convivência mútua. Implica fins e meios para uma ação educativa. Essa é a definição de Paulo Freire, do que é uma vida educativa, do que é uma vida de aprendizado. Você não consegue se realizar, você não consegue se estabelecer, psicologicamente, inclusive, se você não tiver raízes, se você não sabe das suas origens, das suas memórias. E quem nos passa o bastão da memória, o bastão da nossa história, o bastão da nossa origem? São os idosos. São os idosos que nos contam as histórias, que dão significado para a nossa existência hoje. Como chegamos aqui, né? A relação com os idosos é muito enriquecedora, portanto. É muito enriquecedora. A sociedade precisa deles. Precisamos da experiência deles.
para que nós, inclusive, nos signifiquemos. Acho que talvez essa seja até a dignidade, o útil. Né? E esse é um dever de assistir aos idosos nas suas fraquezas? Sim, porque com a idade, muitas das defesas e muitas das condições para que o idoso, toda a sua dignidade, possa exercer seus direitos, ele não consegue fazer isso de maneira sozinho. E também não é o Estado sozinho, e muito menos a comunidade sozinha, e menos a família. Todos se corresponsabilizam de alguma forma, por todos. Todos dão a mão para todos. Todos se dependem de todos. O Estatuto do Idoso, e nisso ele copia um pouco o que veio do Estatuto da Criança, ele preconiza dois princípios muito interessantes. Dois princípios muito interessantes. O princípio do trabalho em rede e o princípio da desjudicialização. O que significa isso? Nós não devemos ter mais uma estrutura vertical, né? O juiz, o promotor do idoso, o advogado. É um trabalho em círculo e é um trabalho horizontal, em rede. Em rede, toda a sociedade, todos aqueles, direta ou indiretamente, relacionados a um determinado assunto, uma problemática, devem discutir respeitosamente, de forma tolerante, de forma construtiva e fazer um plano de ação. A violência contra o idoso, e nós observamos nos números aqui que nós temos em Santos, é uma realidade. É uma violência física, muitas vezes, a maioria das vezes ela é psicológica e traduz na imensa insegurança a que os idosos estão submetidos nas suas necessidades básicas de saúde, de convivência familiar, de convivência social e de liberdade financeira, de condição financeira. O Brasil, talvez em 10, 15 anos, atinja o que Santos atingiu agora. Santos está um pouco na frente. No seguinte aspecto, a nossa pirâmide etária, ela é hoje o que o Brasil vai ser em 10, 15 anos. Então, nós temos já uma população de idosa muito grande, muito produtiva, mas que demanda muitos serviços e muito acompanhamento. O Brasil vai ter que se preparar para isso. O Brasil tem muitas necessidades, muitas demandas. Claro, eu já disse isso antes, os recursos são muito finitos, as necessidades são amplas, mas em algum momento nós vamos ter que enfrentar com criatividade, com união, uma questão muito grave, que é a questão de como dar assistência aos idosos na terceira e na quarta idade, após os 75, após os 80 anos, principalmente quando moram sozinhos. Nós vamos ter que ter um exército, olha isso, na assistência social e na saúde e no sistema de justiça, realmente um exército de investigadores policiais, um exército de assistentes sociais, um exército de geriatras, de enfermeiros, de auxiliares de enfermagem, de fisioterapeutas, de terapeutas ocupacionais, preparados, conectados, que façam um tratamento humanizado, que tenham paciência, que dialoguem, que busquem conhecer as redes dos idosos, as redes de contato, as redes familiares, as redes de vizinhança, que são muito importantes, e isso na cidade grande cada vez tem menos, não é? Cada vez tem menos. E isso é fundamental, nós temos que viver em sociedade. Para identificar em cada idoso em risco, identificar e elaborar com uma participação ativa do idoso, porque nós não podemos forçá-los, nós temos que dar dignidade, respeitar a dignidade do idoso, construir uma alternativa que proteja seus direitos fundamentais. É um desafio enorme, é um desafio muito grande e demanda
e nós não vamos poder gastar muito nisso, porque o Brasil não tem recursos, demanda construir estruturas muito eficazes, porém baratas, que valorizem os relacionamentos humanos, valorizem as relações comunitárias e valorizem as relações de assistência social, né? Para que o idoso tenha prazer, para que o idoso seja feliz e seja protegido de situações de violência que ocorrem nos âmbitos familiares, nos âmbitos de vizinhança e também nos âmbitos estatais. Há muitos direitos negados aos idosos, né? E cada caso, é isso que é muito peculiar, cada caso é individual, cada caso demanda muito tempo de estudo, de avaliação, para que nós possamos adotar aquela medida que previna novas situações de violência, conscientize as pessoas agressoras, né? As pessoas muitas vezes não têm essa noção, não têm essa educação, não têm essa consciência, que puna efetivamente os responsáveis e proteja os idosos e muitas vezes as pessoas de quem eles amam. De quem eles amam. Então, realmente, é um tema enorme, múltiplo, né? E tem que ser feito de maneira multidisciplinar. O advogado é muito importante para levantar a questão nos seus aspectos jurídicos, mas a assistência social e a saúde e as relações comunitárias, para você prevenir e combater a violência contra o idoso, é fundamental. Pessoal, eu levantei esse assunto, vamos ver qual vai ser, como é que nós vamos lidar com ele e como a gente pode, nas próximas, nas interações com os convidados, com os participantes e com os demais colegas de mesa, como é que nós podemos desenvolver esse tema. Muito obrigado. Doutor Evandro, parabéns. Foi muito bem colocado o tema. Realmente é um tema muito relevante. Eu concordo com o senhor, tem que ter um envolvimento, principalmente do poder público. Eu já fiz parte aqui da Comissão do Idoso de São Caetano e a grande dificuldade é realmente chegar a efetivar os direitos que eles têm, né? Então, e há uma necessidade muito grande de assistente social, realmente, são poucos, eles não conseguem atender a toda a demanda. Então, parabéns, nós temos aqui no chat alguns comentários e algumas mensagens de parabenizando esse doutor, e eu não vi nenhuma pergunta, então eu vou passar então a palavra. Eu acho que eu diminuí aqui, um momentinho só. Vou passar então a palavra para a doutora Irma, iniciando que a violência contra o idoso é uma questão de saúde pública, não só de respeito à dignidade e integridade do ser humano. De acordo com a Organização Mundial de Saúde, 1 a cada 6 idosos sofre de algum tipo de violência. No Brasil, os números da denúncia são tão altos que chegam a representar 1 idoso agredido a cada 10 minutos. Isso mesmo que vocês escutaram, 1 idoso a cada 10 minutos. Especialistas em direitos humanos afirmam que esses números estão abaixo do que realmente acontece nos lares brasileiros. Um dos motivos é a relação entre vítima e agressor, que pode ser um familiar ou mesmo um cuidador. Há também um sentimento de medo, de vergonha e culpa vivido pelos idosos, o que dificulta muito a denúncia pública. Passo a palavra, então, para a doutora Irma, que é advogada, professora, conselheira da OAB, entre tantos outros títulos, que vai falar sobre o tema. Boa tarde, a palavra está com a doutora. Muito obrigada, boa tarde a todos. Obrigada, doutora, agradecer aqui primeiramente ao doutor Caio, nosso presidente, doutor Davanzo, por ter permitido, né, essa comissão e por nos aceitar, né, porque a ratificação vem de cima, não é? Da nossa inserção na comissão. Então, um agradecimento especial ao doutor Caio, doutor Ricardo Toledo, doutor Davanzo pela possibilidade de estar aqui falando com todos os idosos, não é?
Ah, é difícil falar de idoso para idoso, mas como eu não me sinto idosa, fica mais fácil. Então, eu me coloco na posição de jovem, não é de uma jovem idosa, ou uma idosa jovem, não sei, não é? Vamos deixar aqui as duas coisas. Bom, agradecer aqui a doutora Aline, a minha amiga Aline, pelas palavras, ao doutor Evandro, sempre muito gentil, nós já estivemos juntos anteriormente, né? Nós comungamos aqui em alguns pontos. Ele ainda falou, disse alguma, trouxe aqui a baile algumas coisas que nós já falamos na exposição anterior e com as quais eu concordo. Bom, é muito difícil falar sobre a pessoa idosa. Falar sobre a pessoa idosa não é aqui tarefa das mais fáceis. Por que não é tarefa das mais fáceis? Porque é uma necessidade premente de voltarmos aqui a nossa atenção ao tratamento que lhes são dispensados, não é? Principalmente no sentido de evitarmos violências em todas as suas formas. De qualquer forma, não é só a violência ali, a física, é a física, a moral e principalmente a psicológica, não é? Que é onde mais o idoso sofre, porque ele fica calado, não é? Como disse a nossa mediadora aqui, doutora Maria Cristina. Se a data se encontra, que a data comemorativa internacional do idoso se encontra instituída a nível mundial, é porque certamente devemos nos lembrar de dar atenção especial àqueles que detêm vasta experiência de luta, constituída de trabalho incalculável, o misto de felicidade, tristeza, certezas e incertezas, lembranças e esquecimentos, realidades e sonhos que se solidificaram ou se perderam ao longo da sua trajetória. Porém, uma coisa é certa, a experiência que traz consigo não somos capazes de mensurar, até porque não percorremos a mesma trajetória. Nós não temos noção do que cada um dos idosos, cada um no interior dos seus lares, sofre. Nós percebemos alguma coisa, mas nós não conseguimos mensurar o que está dentro de cada pessoa, o sofrimento interno, o sofrimento interior de cada um. Cada um sabe de si. Então, nós temos que viver cada dia com muita alegria e a certeza de que dias sempre melhores hão de vir, não é? Mas que dependerão única e exclusivamente de cada um de nós. Da maneira como nos comportamos perante a família, a sociedade como um todo. Nós temos que nos voltar muitas vezes à nossa vivência, àquilo que vivemos, e tentar perceber de que maneira nós tratamos os nossos familiares, os nossos filhos, os nossos pais, os nossos idosos. Como nós tratamos? Não é? Para não reclamarmos o tempo todo de como estamos sendo tratados. Não é? Nós recebemos na vida o que damos. Não estou dizendo que nós temos que dar o troco, né? Mas as pessoas, elas ficam ressentidas ao longo da vida. E elas vão, não é? De uma certa forma, revidando sem perceber muitas vezes. Mas no nosso país, nós somos aqui detentores de uma legislação que ampara de forma clara, objetiva e inequívoca a pessoa idosa. Lá nos artigos, nós temos os artigos 229 e 230 da Constituição. É muito claro, não é? Isso sem nos darmos conta da dignidade da pessoa humana e de todos os princípios fundamentais que temos, inclusive o princípio direto, o princípio do idoso, da pessoa idosa, não é? Então, o que eu tenho para dizer para todos nós, para todos nós mesmos, inclusive para mim mesma, nós respeitemos hoje para sermos respeitados amanhã. Nós temos que respeitar. A palavra é uma só e eu venho dizendo isso há muitos anos. É o respeito. Tudo começa, inicia e termina no respeito. Nós temos que respeitar, não é? E se nós respeitamos, é evidente que nós não teremos problema no futuro. Não teremos problemas, mas não serão problemas assim tão acentuados, porque as pessoas vão se lembrar do que fizemos um dia, se é que soubemos criar,
né? Soubemos conduzir. Então, aprendemos com os ensinamentos que nos são transmitidos, tornando-nos, com isso, pessoas melhores ao seguirmos os exemplos que fomos capazes de observar ao longo da estrada. E, afinal, somos capazes de maltratar aqueles que nos entregaram o seu legado, tanto material quanto imaterial. Que nós somos capazes de maus tratos. Está aí presente a violência contra a pessoa idosa em grande escala, como a Alissa bem salientou o doutor Evandro. E não é só em Santos, é no país como um todo e no mundo como um todo, não é? Então, nós temos que ter em mente que os idosos devem ser tratados com palavras e atos positivos, com alegria, com compreensão e com muita gratidão. Nós devemos afastar as palavras negativas para que eles tenham prazer nos dias futuros, se sintam bem com o dia a dia deles, mesmo com todas as dificuldades e com toda a sua vulnerabilidade. Então, nós devemos aqui carinho, amor e atenção dispensar a todo tempo, tanto para a criança e o adolescente, quanto para os idosos, mas principalmente para os idosos, que eles já se encontram na reta final, na sua última etapa da vida. Mas passou dos 60, para mim, já está na última etapa, porque dos 60 aos 80, dos 80, tem aí alguém que falou 94, não é? Mas, a avó da Aline, não é? Mas já está na última etapa, não tem volta. Está aí uma coisa, a única certeza que nós temos na vida é a morte. Nós nascemos para morrer. E nós envelhecemos a partir do primeiro minuto de vida. Né? É uma hora de vida, 2 horas de vida, 3 horas de vida, 1 mês, 2 meses. Nós nascemos e automaticamente vamos envelhecendo. Logo, nós temos que preparar a nossa mente para a idade mais avançada. Mas isso é uma coisa interna. Nós precisamos nos preparar para a velhice, para uma velhice saudável, para uma velhice boa, para uma velhice feliz. Nós temos que nos preparar para o futuro, para enfrentarmos aí a idade avançada, como nós nos preparamos enquanto jovens para a partir dos 18 anos, dos 21 anos, para o casamento, para o relacionamento, para uma vida em família. Nós vamos nos preparando, nós vamos pensando e vamos seguindo. E da mesma forma, temos que nos preparar para o amanhã, não é? Porque nós não podemos nos esquecer que nós temos agregados na nossa família. Então, nós temos os filhos, temos as noras, temos os genros, temos a outra família que não seguiu a mesma trajetória que a nossa. Então, nós não podemos esperar muita coisa, não é? Nós damos, mas nós não sabemos se teremos reciprocidade, não é? Então, nós poderemos, no futuro, sermos aí relegados ao abandono, ou a própria sorte, tanto pela família, quanto e principalmente pelo poder público. O Estado não tem interesse nenhum na pessoa idosa. Por quê? Porque ele já se aproveitou da pessoa o tempo todo. Já recolheu impostos, já se aproveitou naquilo que ela, no seu conhecimento, em tudo que ela poderia dar. Mais filhos, mais pessoas, mais valores para o seu caixa. Na verdade é isso, é o poder econômico comandando, infelizmente uma realidade. Então, o idoso, para mim, aqui é sinônimo de experiência, de conhecimento, de vivência, não é? A idade demonstra a capacidade do ser humano de ter sobrevivido às agruras desse nosso mundo, ter removido pedras, não é? E todas as pedras que porventura tenham encontrado pelo caminho. Idoso significa uma vida realizada. Logo, nós não podemos deixar de lado, não é? Toda essa experiência, toda essa vivência, e fazer com que essas pessoas terminem ao relento, não é? Nós estamos aqui no século XXI, diante de uma nova paisagem. Qual é essa nova paisagem? É o abandono. O abandono moral e o abandono material, não é? E esse abandono moral, tanto moral quanto material, tiram da pessoa idosa a capacidade que eles têm
de ir à frente, de produzir, de continuar sobrevivendo, de continuar se divertindo, de continuar culturalmente vivenciando aqueles momentos que vivenciavam antes. E nós precisamos direcionar os nossos idosos nesse sentido. Livros, escrever mais a respeito, mas não livros falando do envelhecimento do lado ruim do envelhecimento. Livros dando... livros positivos, dando a eles condições de enfrentar a realidade da vida sem muito sofrimento. Fazer com que eles vejam uma luz no fim do túnel. Não acaba ali. Não é porque acabou o túnel que não tem mais luz. Ué, atravessa o túnel e começa tudo de novo. Não é assim? Tem que atravessar e começar, recomeçar. Começar sempre, recomeçar sempre. Mas é de muito difícil, porque nós não temos essa cultura. Para nós, na nossa cultura, velho, eu já falei isso antes, velho é trapo. E trapo se joga fora. E como podemos ficar aqui jogando fora sempre? Não podemos. Nós temos que levar em conta que amanhã eu serei a bola da vez. Se é que já não sou, né? Se é que já não sou. No meu 70, não tô, já sou faz tempo. É que nem falo quanto tenho, nem quanto vou ter. Também não me interessa, não quero saber quantos anos eu tenho. Eu quero saber o que eu tenho para fazer, como vou direcionar, o que vou escrever para amanhã, qual será o meu próximo artigo. Não é verdade? Eu tenho que pensar no, nas coisas boas, porque senão moro sozinha, não é? Sozinha, quase que sozinha praticamente no país. E fazer o quê? Se eu morrer amanhã, vou morrer sozinha. Vou me encontrar. Não é? É muito difícil. Logo, eu tenho que pensar positivamente. Eu tenho que viver positivamente. Eu tenho que ter uma vida boa, não posso ficar doente. E doente? Doente não é para mim. Porque a doença, ela vem quando nós pensamos na doença. Nós começamos a pensar, não gosto disso, não gosto daquilo, com dor aqui, com dor ali. É sem dor. Não precisa ter dor. Não precisa ter dor. E não precisa de medicamento. Precisa de uma boa alimentação. Uma alimentação saudável. Precisa cuidar do corpo. Precisa cuidar de si mesmo. Então, eu penso que nós precisamos muito é do cuidado de si mesmo. Nós precisamos nos cuidar. Porque não podemos esperar pelo outro para nos cuidar. Porque o outro não vai ter tempo. Porque ele também tem que cuidar dele. Cada um tem que cuidar de si. Se cada um tem que cuidar de si, vou esperar o quê? O outro vai dizer, mas eu estou cuidando de mim, já faço muita coisa. Agora, se você quer cuidar de você, você é um fardo. Nós não podemos ser o quê? Fardos, não é? E quando nós falamos do princípio do melhor, interesse do idoso, como nós temos no princípio do melhor interesse da criança, eu transportei aquele princípio para o idoso, pela vulnerabilidade. Vulnerável de um lado, vulnerável de outro. Então, aquele princípio que nós temos do melhor interesse da criança, nós também vamos ter no melhor interesse do idoso. Porque são os dois lados, são as duas pontas. Criança aqui, idoso aqui. Com as mesmas necessidades, com a mesma realidade. Precisa do quê? De especial proteção da família, da sociedade e do Estado. Nós estamos aqui enquanto sociedade, não é? Enquanto órgão de classe, disseminando um pouco de conhecimento, até com o objetivo de alertar um pouco as pessoas, para que elas possam repensar, ou até pensar, né? Se nunca pensou, vou pensar em alguma coisa. Eu tenho que cuidar dos meus pais, cuidar dos meus avós. Senão, como se os meus filhos perceberem que eu estou cuidando mal dos meus pais, eu serei a próxima. Porque nós estamos ensinando isso. Isso que nós estamos passando. Ou nós passamos a dignidade e o respeito, ou seremos os próximos a serem desrespeitados. Não é? É bem interessante essa comunicação, até como eu penso da seguinte forma, acho que a OAB deveria sair um pouco de dentro da OAB. Deveria ir para a sociedade, para mais longe, para levar não só para as subseções, mas para outros órgãos, disseminar mais, ensinar mais, esclarecer mais. Aí a nossa futura presidente da OAB São Paulo, doutora Aline de Barueri, não é? Ela disse que não, mas eu falei, vai ser nossa futura presidente. Levar para o interior, porque às vezes no interior até melhora o relacionamento do que nas grandes cidades, nas capitais, né?
Mas nós precisamos, Aline, disseminar, contar, falar. Não é só aqui nos bancos escolares. Nas minhas aulas eu falo muito para os alunos. Mas são 40, 50. Não é? Isso é uma classe, um pessoalzinho. Será que eles vão levar para frente? Alguns vão, mas não é a maioria. Porque para a maioria nem interessa. Coisa de velho, coisa de idoso. Velho, pelo amor de Deus. O cara fala de velho, né? Velho, como dizer. Velho. É complicado. Nós não podemos levar, mas nós temos que disseminar. E como a doutora aqui é de São Caetano, que eu sei que nós estamos aqui próximas, né? Cidade aqui, município contigo aqui, pula, atravessa a rua, já está no outro. Então, acho que nós poderíamos até pensar no futuro, né, não muito distante, e fazer aí uma composição com as prefeituras, com tudo, apesar que eles não vão nos querer lá, porque eles querem ganhar dinheiro e lá é para lá nós não entramos. É difícil, né? É difícil, é tudo pelo dinheiro, não é pelo social, nem pelo ser humano, nem pela pessoa, é pelo valor. Gente, nós estamos aqui em uma pandemia, nós nem sabemos se vamos sair dela. Será que não deu para refletir que o ser humano é muito importante? Nós temos que privilegiar o ser humano? Dar a ele condições de uma vida melhor? Não é? Nós estamos reclamando, tá todo mundo na rua, tá? Mora 10 numa casinha desse tamanhinho, né? Como que vai? No quartinho? Tem que sair, porque senão eles moram louco. O salto, onde está crescendo lá a violência doméstica, não é? E desde o princípio da solidariedade social é que eu falo isso. Nós precisamos ser solidários. Fala, doutor Edelson. O senhor quer falar? Não estou ouvindo o microfone do doutor Edelson, está fechado, ele quer falar. Doutora. Eu estou te ouvindo agora. Doutora Ari, agora está. Agora sim, agora pode falar. Deu um sinal. Deu. Pode falar. Doutora Ari, você deu um sinal para mim, doutora Irma? Está me ouvindo. Está me ouvindo. Está me ouvindo. Estou sim. Perfeito, doutora. Estou saindo da conexão, vou em reunião. Fechou de novo o microfone dele. Está fechado. Ele está conversando com os bastidores, doutora. Pode seguir. Com os bastidores? Então tá. Então tá bom. Posso continuar aqui? Posso, né? Então tá bom. Bom, dentro da solidariedade social que está prevista lá no artigo 36 do Estatuto do Idoso, se eu estou na solidariedade social, nós estamos todos juntos. Não dá para sair dessa situação. Eu tenho um artigo muito bom, olha aí, eu falando bem de mim mesma, né? Mas se eu não falar bem de mim, quem vai falar? Tá certo. Eu tenho que falar bem de mim, não é? Senão, eu tenho um artigo muito bom que eu escrevi para um... Tá? Deixa separadinho. Saiu num livro, numa obra da Argentina. Não sei se você consegue ver. Está em espanhol. Aqui eu falei sobre a violência, não é? Doméstica contra o ascendente. Foi num congresso na Argentina que eu apresentei pela primeira vez esse meu trabalho, né? E saiu, recebi agora, em 2020, saiu essa obra, esse trabalho. E é bem interessante. Por quê? Porque aqui eu falo sobre envelhecimento, sobre todos os princípios, sobre a família em si, né? Como cuidar do idoso, como ela abandona o idoso, da solidariedade familiar e social. E nós precisamos de tudo isso. E muito bem, assim, eu procurei fundamentar dentro de uma filosofia bem rica que nós temos, né? E o envelhecimento e o desconforto social. Por que o desconforto social? Porque o idoso, ele se sente desconfortável em envelhecer na família. Por que se sente desconfortável? Porque ele começa a ser relegado à própria sorte. Senta ali na cadeirinha do lado, espera todo mundo almoçar, depois vai lá e vê se quer alguma coisa. Nós somos já tratados com uma certa... Nós somos relegados ao canto, não é? A cadeirinha de balanço, fica ali que eu trago... Fica aí que eu trago o pratinho aqui. Quer dizer, não dá para o idoso a possibilidade dele conviver socialmente com seus familiares. Isso é muito deprimente, não é? E com isso, o idoso ele vai ficando cada vez mais no seu canto, não é? Ele vai ficando com depressão. Eu falo aqui da depressão, bem interessante.
o preconceito, né, que, e as várias formas de distorção familiar. Porque tem o preconceito para com o idoso, mas sabe extorquir o idoso. Enquanto ele tiver um centavo no bolso, ou qualquer patrimônio, por menor que seja, né, inclusive aquele reles valor de aposentadoria do INSS, da Previdência Social, o pessoal está tirando. Dá lá uma curatela, inventa lá que tem isso, que não pode andar, que não pode isso, que não pode aquilo, e vai tirando tudo que ele tem. Isso pode. Está errado. Nós temos que conscientizar, doutora Adriana, pelo jovem, né, a essa sociedade, nesse sentido, não é? E também, isso sem contar, a solidão que ele vive. E da solidão vem a depressão. Depressão constante. Ah, está com depressão? Claro. Claro. Alguém perguntou por quê, não é? E a depressão, a solidão e a depressão decorre do quê? Da ausência de afeto. Uma ausência total de afeto. Ele não se sente mais amado. Ele se sente uma coisa, algo assim, já em desuso, não é? Num canto. É, relegado mesmo a própria sorte. Então, nós temos que pensar, talvez um trabalho futuro, no cuidado como valor jurídico em relação aos idosos, não é? O desenvolvimento emocional da família, tudo, o descumprimento do dever familiar. O descumprimento é bem interessante. Eu tirei aqui o filósofo, o Hegel, ele reconhece o seguinte, que o cuidado se encontra na raiz primeira do ser humano, antes que ele faça qualquer coisa. E se fizer, ela sempre virá acompanhada do cuidado, como um modo de ser essencial, sempre presente e irredutível à outra realidade anterior. E vem Leonardo Boff, também na sua filosofia e doutrina, diz o seguinte, o cuidado representa uma atitude de ocupação, preocupação, responsabilização e envolvimento com o outro, entre a natureza e na constituição do ser humano. O modo de ser cuidado revela de maneira concreta como é o ser humano. Sem ser cuidado, ele deixa de ser humano. Se não receber cuidado desde o nascimento até a morte, o ser humano ele vai se desestruturar, ele se definha, perde sentido e morre. Se ao longo da vida não fizer com cuidado tudo o que empreender, acabará por prejudicar a si mesmo ou destruir o que estiver à sua volta. Ou seja, se ele não se cuidou, não é? Não cuidou de si, não cuidou dos seus lá atrás, no futuro não será cuidado, porque as pessoas não sentirão por ele aquele amor, aquela ternura, aquele afeto. E o afeto aqui é a base de tudo, não é? É o dever que nós temos aqui com o ser humano. E por fim, nós vamos falar dentro da violência doméstica, então nós temos aí o preconceito, a extorsão, a solidão, a depressão, a ausência de afeto. Gravem. Então, tudo isso faz parte desse conjunto, não é, que nós chamamos de violência doméstica. A violência está aqui, não é? E aqui temos que responsabilizar por ausência de afeto, por ausência de cuidado. A responsabilidade está aí e ela está presente e eu sempre mandei ver nas ações de responsabilidade civil por ausência de afeto, porque tem que cuidar do outro, não é? Nós somos uma família e a família está lá no artigo 230. É dever da família em primeiro lugar. Depois da sociedade, se não tem família. E por último, o Estado. Não é? Eu não sei se eu contei, mas eu tive um caso de uma ação de alimentos, é muito interessante, porque a pessoa se divorciou no passado e ela não tinha nem filhos mais, não tinha ninguém, nem pais, nem não tinha família, nem irmãos, nem, não tinha colateral, não tinha ninguém. E o que que fez ela? Entrou com uma ação contra o ex-marido, já divorciado há anos. Tem direito? Claro que tem.
Tem um artigo no Código Civil que tem, que são aqueles alimentos só para sustento, só para os alimentos indispensáveis à sobrevivência da pessoa. Se é 200, se é 300, se é 400, se é 500, não importa o valor. O que importa é que a pessoa precisa sobreviver. E se não é dever do outro enquanto ex-marido, é dever dele enquanto sociedade. Enquanto sociedade. Interessante, então, nós temos que pensar em tudo isso. Nós devemos uns aos outros? Devemos sim. E se não tivesse o ex-marido? Ia procurar alguém. Se não tivesse ninguém, o próprio governo, alguém tem que sustentar. O que a pessoa não pode é morrer de fome. Ela tem que ser sustentada. Tem que ter um mínimo para a própria sobrevivência. Não é? E é interessante toda essa situação. Bom, tanto a Constituição Federal quanto o Código Civil impõem aos filhos o dever de assistência aos pais, não é? Inclusive quando enfermos. Mas nós precisamos de urgentemente aí promovermos aí, não sei se pela instituição, pelo poder público, por toda a sociedade, por todos nós que somos obrigados a, porque nós temos um pouco mais de conhecimento. E se nós temos conhecimento, nós vamos morrer com esse conhecimento, com tudo isso que aprendemos, vamos morrer e vamos levar embora. Porque é nosso conhecimento, é nosso aprendizado, está dentro de nós. Então, nós precisamos fazer alguma coisa pelo outro. Não é? Eu sempre fui meio de extrajudiciária, meio envolvida em ficar promovendo, ajudando, acontecendo, mas tem que ser assim. Se a pessoa não tem condição, nós temos que dar a ela a condição para ir para frente. Agora, se depois de tudo isso ela não for, já não é mais problema nosso. Mas nós demos inicialmente um empurrão para que ela consiga se levantar. Então, nós precisamos de retomar aqui os valores sociais, os nossos valores fundamentais. A preservação da dignidade da pessoa humana mediante a solidariedade social. Solidariedade social não é só dar um quilinho de arroz, uma cesta básica, não. É dar amparo, é conversar, é ensinar a pessoa, é ouvir a pessoa e direcionar essa mesma pessoa. Direcionar, porque muitas vezes a pessoa não precisa de arroz e feijão. Ela precisa de alguém que converse com ela e dê a ela um direcionamento, dê a ela uma estrada, um caminho, para ela sair de onde ela está. Precisa só, como faz a assistência social, nas varas da infância e do idoso, com o doutor Evandro. Direciona, não é? Tira de baixo e joga para frente. Então, nós temos que verificar isso. É, mas com respeito e sabedoria também para não melindrarmos as pessoas, não é? E eu costumo dizer ainda também que dentro da família nós temos um outro problema com relação aos idosos, que é a alienação parental. E a alienação parental contra o idoso é difícil, porque o idoso não fala. Como disse muito bem aqui a doutora Maria Cristina, o idoso guarda para si. Ele se reserva porque ele não quer ver a instabilidade familiar. Ele não quer atrito na família. Porque ele já está na última fase. Ele não quer que os outros, que os demais se prejudiquem. Ele fica quieto. Mas é muito complicada a alienação parental. E aliena mesmo. Filhos, netos, né, sobrinhos, as pessoas mais próximas. E vão alienando, alienando. E ninguém fala. E também as pessoas não percebem que elas estão numa área ali crítica de alienação. Nós temos que pensar sobre isso, não é? E eu acredito que já tenha falado demais, né? Já falei muito, falei inclusive da responsabilidade civil aqui, mas eu penso que a velhice, só para terminar, ela deve ser vista, não deve ser vista como um peso, mas como um prêmio aos que a alcançaram. Repudia-se qualquer tipo de abandono, tanto material quanto moral, ou negligência pelos familiares, ou pessoas detentoras do dever do cuidado, não é? Por se tratarem de obrigação legal, onde será possível dividir aí essa obrigação legal entre os responsáveis, a família, a sociedade e o Estado, né? Sempre no sentido de preservar a vida daqueles que estão aí necessitando. E por fim, não podemos, os jovens de hoje, né? Não podemos perder de vista que os jovens de hoje serão os idosos de amanhã. E talvez possam ser muito menos intolerantes do que somos nós. Porque o jovem de hoje ele é criado com tudo na mão.
Os pais dão tudo, eles não sofrem, eles não aprenderam a sofrer, eles não aprenderam a ir buscar. Não por culpa deles, por culpa dos pais mesmo, de nós mesmos, enquanto sociedade que demos tudo para eles. Era o que eu tinha a dizer. Muito obrigada pela oportunidade, acho que já falei muito, mas sempre é um prazer falar com vocês e esclarecer algumas coisas. E eu vou postar no grupo, eu vou transformar em PDF esse meu trabalho, esse trabalho que eu tenho lá da, que está publicado, vou postar no grupo para o pessoal dos acadêmicos, que está bem pesquisado, inclusive com fonte de filosófica, com base filosófica, para vocês aproveitarem aí nas monografias, né? Muito obrigada. Que maravilha. Muito obrigada, desde já. Obrigada, Adriana, pela oportunidade. Doutora Irma, parabéns, palestra maravilhosa, como sempre, e nós ficamos muito sensibilizados com a sua fala. Nós temos aqui no chat algumas perguntas para a doutora e para o doutor Evandro. A primeira é da Edinalva. Ela pergunta, como tratar os idosos que possuem vícios e, em alguns casos, fogem de seus familiares? Hoje. Bom, primeiro, nós temos que detectar qual é o vício. Que tipo de vício? Porque depende, para cada tipo de vício, nós temos um encaminhamento. Não é? Nós precisamos saber qual é o tipo de vício. Se o vício é a droga, é complicado. É complicado, mas nós não podemos abandonar. Porque a droga, ela é uma doença, na verdade. Não é? A droga, ela toma conta do organismo da pessoa e a pessoa não consegue mais ficar seca sem a droga, como nós não conseguimos ficar sem comer, sem leite, muitas vezes. Tem as pessoas, né, que tomam leite a vida inteira, desde o nascimento até a morte, que adoram um leitinho, né? Mas é o organismo viciado, o organismo acostumado àquele alimento, aquela droga. Então, nós temos que saber qual é a droga para conseguir sanar. Agora, se nós podemos internar. Temos a internação. Agora, a internação é complicada, como o doutor Evandro vai me dizer, porque tem internação que é voluntária e a involuntária. Agora, depende também, nós precisamos saber se existe a possibilidade de cura. O que é? Se é álcool, é fácil. Se é a droga química, também é fácil. Não é? Que nós temos onde... Mas nós temos que buscar. Não é barato, não é? Não é barato. E não é uma internação barata. Não encontramos em qualquer lugar. É muito difícil, porque lidar com o adulto é muito mais difícil do que lidar com a criança, o adolescente. Não é? É muito mais difícil, porque ele sabe o que ele quer. Ele sabe onde ele quer chegar. E se ele já está na droga avançada, é porque ele não quer mais viver. É possível a internação compulsória? Existe a internação compulsória, mas a internação compulsória vai depender de prescrição médica. Depende. Sim. Do médico que vai avaliar o comportamento, vai avaliar o grau de dependência e vai indicar onde tem as internações do Estado, né? Que são poucas, não são muitas. Tem que saber tudo isso, é difícil. Doutor Evandro, teria algumas questões para o doutor João. Ele questiona a mobilidade urbana, fala que dificultem muito aos idosos e aos deficientes, exemplo, calçamento irregular, respeito às leis do trânsito. Ele fala também sobre a questão dos financiamentos abusivos pelas financeiras, exemplo, excesso de propaganda para empréstimo ao idoso. E nós sabemos que muitas vezes, na verdade, dirige-se aos seus familiares, né? Eles acabam realmente pegando esse empréstimo, mas não é para ele, normalmente é para os seus familiares. E não pagam, né? Feito no tratamento do idoso, nas filas de agências bancárias, lotéricas e comércio geral. É o doutor Chiquito de Quararepe, São Paulo, presidente da Comissão de Proteção do Idoso da OAB. Dr. Chiquito de Guararapes, né? Realmente, os números mostram que muitos idosos, como disse a doutora Irma, são arrimo de família, né? Eles são arrimo de família.
a renda deles da aposentadoria é fundamental para a sobrevivência dos filhos e dos netos. Para o material escolar do neto, para a compra da geladeira, para o pagamento da luz, para a compra de mercado. E é uma contribuição compulsória, porque se essa aposentadoria, essa pensão não for destinada à manutenção da casa, a família vai ter atrasada, a família vai ter a luz cortada. Então é um abuso que traz muita insegurança para o idoso. Traz muita insegurança, ele se priva, às vezes, do melhor remédio, do melhor tratamento, do lazer, da cultura, para que despesas essenciais dos seus descendentes sejam feitas. E, bom, há o abuso também das financeiras. Muitas empresas que têm representação de instituições financeiras conseguem o telefone, o endereço dos idosos no banco de dados, nos bancos de dados em geral, e ficam azucrinando os idosos até que eles façam os malditos consignados em 8, 10, 15, 20 anos. Bola de neve. Bola de neve. Existem algumas ações civis públicas, eu tenho conhecimento de algumas ações civis públicas do Ministério Público, tenho conhecimento de portarias do Banco Central e do INSS para coibir isso. Mas é uma questão, mas a questão subjacente é muito difícil, é a questão da dependência financeira dos filhos e dos netos do idoso, né? E os juros, e evidentemente que os juros do consignado são bem mais baratos que os juros de mercado, mas mesmo assim são suficientes, porque o Einstein já dizia, não existe maior poder no universo que o dos juros sobre juros, né? Juros sobre juros em longo prazo realmente é uma bola de neve e o idoso perde a sua reserva financeira, perde o seu sossego financeiro. Isso faz parte, é um componente essencial, porque a insegurança nos idosos é muito grande. Ele quer ter uma certa segurança de que ele tem um local, tem a sua saúde, tem as suas condições e muitas vezes as condições econômicas dos seus familiares não permitem isso. A questão da mobilidade do idoso é fundamental também, e nós perdemos muito tempo, né? Há poucas iniciativas de adaptação do mobiliário urbano para a livre circulação do idoso. O idoso gasta muita energia, muito tempo e não consegue se locomover adequadamente. Houve uma lei municipal, alguns municípios adotaram leis municipais, por exemplo, de que as calçadas deveriam ter um certo padrão de concreto, inclusive isso é interessante sobre o aspecto de meio ambiente, uma faixa de grama para absorção de chuva, de água, para os postes, para as placas, mas que possibilitasse a circulação de cadeiras de rodas, de pessoas com andadores, pessoas de muleta, idosos que andam devagar, mas isso avança a passos muito vagarosos. E qual que é a consequência disso? O idoso fica preso em casa. O idoso fica preso ao sofá assistindo televisão. Isso não é bom. O idoso tem que estar na comunidade. Quando ele é invisível, ele não é observado. Nós temos que ver no mercado, no mercadinho, na farmácia. Nós temos que ver o idoso na pracinha. Nós temos que ver o idoso no shopping, no posto de saúde, em todos os locais públicos. Ele tem que ser visível. Ele tem que estar fora de casa alguns períodos. A gente não imagina a quantidade. Às vezes, nós não temos essa informação. Às vezes eu vou a algumas ruas, eu vou fazer algumas diligências externas em locais onde moram idosos e eu falo, meu Deus, eu não imaginava que nesse prédio morasse tanto idoso. Por quê? Porque eles não estão visíveis. E quando eles ficam invisíveis, são mais fáceis de serem esquecidos. Então, é uma glória realmente, viu, doutor Chiquito? E nós deveríamos ter uma conscientização das leis municipais, dos arquitetos, dos engenheiros, dos proprietários, quando fazem suas calçadas e tal, seus pontos de ônibus, para que fosse muito mais prático circular na cidade. Porque o idoso precisa do sol, precisa da vitamina D, precisa de circular, precisa conviver, né? Ele não pode se isolar em hipótese alguma. Em hipótese alguma. Isso faz muito mal para a cidade e para ele. A Daniele, a doutora Daniele, fala, parabéns pela fala. Temos diversos desafios para conseguirmos prover e garantir a qualidade de vida do idoso no país.
Ao meu ver, um dos prioritários é a escassez de verbas para as políticas públicas, em especial para a assistência social e a saúde. Alguma sugestão para articulação intersetorial com a finalidade de aquisição de verbas para aplicação no auxílio da terceira e quarta idade? Olha, bom, sim, nós temos o Conselho Estadual e os Conselhos Municipais do Idoso. Eles devem efetivamente debater política pública municipal. Nós temos diversos eixos de atuação dos conselhos. E esses conselhos, a partir dos números, por exemplo, do Disque 100, que é o número dos direitos humanos sobre violência, por exemplo, a partir do número da assistência social sobre demandas em ILPIs, a partir do número dos números do SUS a respeito de atendimentos domiciliares de idosos, que não conseguem mais, por exemplo, ir para as clínicas, para os postos de saúde, em que receber atendimento domiciliar. A partir desses, quando esses números vêm ao sol, vêm à luz, a sociedade deve começar a discutir e Câmara dos Vereadores, levar essa discussão para lá e levar para o Poder Judiciário também. Por quê? Porque uma parte dos recursos deve ser destinada a programas específicos na assistência social, na saúde e em toda a ação comunitária para melhorar a qualidade de vida pontualmente em todos os bairros, de todas as camadas, de todos os idosos. Tem que ser discutido. Temos que discutir isso. Olha, como é que está a saúde? Como é que está a educação? Como é que está a convivência social, o SECOM, o Centro de Convivência, como é que se articula isso? Né? Antigamente havia uma imagem de que o idoso poderia ficar ali jogando dominó na esquina, ou jogando bocha, jogando malha. Isso é convivência social adequada? Só isso é? Só jogar dominó? Como é que você constrói programas que levam o idoso para a comunidade e para a visibilidade? Isso tem que ser discutido, sim, de forma multidisciplinar e em rede, com todos os setores, com todos os setores. Doutor Evandro, uma outra pergunta do doutor André. Existe uma parcela muito grande de idosos que são alvos do golpe do Modoboy e que não conseguem resolver os problemas recorrentes por falta de uma assistência. O que temos já em andamento nesse sentido? Golpe do motoboy? É estelionato, não é verdade? Isso. É aquele que encaminha, vão buscar na casa do idoso o cartão, falando que foi o banco que pediu, e eles entregam o cartão para o motoboy. Isso daí realmente o idoso tem que ter uma vida comunitária, ele tem que ter laços comunitários, ele tem que ter a confiança de que ele pode perguntar para o gerente do banco, para a filha, para o vizinho, para o seu assistente social, para o seu enfermeiro, para o seu cuidador, para o seu amigo. Ele tem que ter essa confiança de repartir suas informações, suas dúvidas, antes de fazer isso. Claro, os estelionatários estão sempre na frente, mas se o idoso tem uma boa convivência social, ele consegue indagar a quem ele convive e receber a informação adequada. A Polícia Civil hoje já tem algumas delegacias especializadas do idoso que funcionam muito bem. É um canal de atendimento muito bom. Mas a Polícia Civil de São Paulo, gente, passa por uma crise enorme. Uma crise enorme. O número de delegados, de investigadores, diminuiu abruptamente. De 10, 15 anos para cá. E as atribuições da polícia, claro, elas são enormes. Agora, a tendência é a delegacia do idoso ter um braço também para investigar esses estelionatários, né? Que, claro, escolhem as presas, escolhem as vítimas mais suscetíveis de serem enganadas, né? Mas eu não tenho sobre um trabalho específico da polícia ou do Ministério Público para combater especificamente esse golpe, esse estelionato. Mas se você fortalece as relações comunitárias do idoso, as relações pessoais, você procura, evita isso no âmago, né, na base. Muito obrigada pelos esclarecimentos. A próxima pergunta é para a doutora Irma. Eu tenho uma pergunta da doutora Tamires. O que pode ser feito quando claramente o filho está pegando todo o dinheiro da mãe que mora junto, não a alimenta como deveria e nem toma nenhum dos cuidados necessários? Mas a mãe, por ser idosa,
e por ser filho, nega qualquer forma de violência e o defende, pois é manipulada. É possível intervir? É, foi, eu já disse isso, né? Essa é uma das atitudes mais comuns que temos entre os idosos e os filhos e netos aí. Na verdade, o que pode ser feito, o doutor Evandro respondeu. Nós temos que nos ocorrer da delegacia do idoso, não é? É fazer boletim de ocorrência, mas jamais a mãe falará contra o filho. Jamais os avós falarão contra os netos. É muito difícil. Eles sofrem calados. Por isso da solidão, da depressão, em função da extorsão. Eles são extorquidos o tempo todo. O tempo todo. Isso para não contar que quando vem os empréstimos consignados, como bem salientou o doutor Evandro, na semana eu recebi acho que uns 3 telefonemas já, me oferecendo empréstimo consignado. Me oferecendo, aí chegou uma hora que eu falei, ô, fulano, o senhor tem certeza que você quer me oferecer empréstimo ou você quer que eu empreste para o senhor? Como assim? Eu falei, você não sabe quanto eu tenho? Nem sabe se eu posso? Fica aí só me oferecendo. Não é porque eu sou aposentada, porque eu estou precisando de dinheiro. Ué, não é verdade? Nossa senhora não precisa responder assim. Não precisa assim, porque vocês não têm noção. Vocês querem vender consignado e fica extorquindo todo mundo. E assim também, dentro do banco, do próprio banco, com os caixas, com o pessoal que atende, eles também tentam te oferecer tudo que tem no banco. Eles querem deixar seu dinheiro lá dentro. Não querem que retire, que saque. Não permite isso. É uma coisa fantástica. Tanto é que eu não vou no banco. Eu faço a transferência eletrônica. Por quê? Porque não dá. Mas será que os idosos sabem fazer isso? Não sabem. A maioria, nossa, 90% não sabe. Não conhece, não sabe nem o que é abrir o computador e entrar no banco online. Não sabe. E se for, será hackeado. Não sabe mexer. É complicado tudo isso. Então, nós precisamos realmente... Eu sou um pouco mais louca. Eu diria que nós precisaríamos implantar, mudar a grade curricular desde o primário, desde o jardim da infância, implantar na grade curricular uma matéria relativa à valorização da pessoa. Não é nem o idoso, é a valorização da pessoa. Porque se a criança aprende a valorizar a pessoa, ela vai valorizar toda e qualquer pessoa, independentemente da idade, mas principalmente os idosos. Ela tem que valorizar os pais que a sustentam, que dão a ela casa, comida e tudo mais, os avós, os familiares como um todo. Tem que valorizar, tem que aprender a valorização. E isso se chama respeito. É uma palavra só, Maria Cristina. É verdade. Toda a razão. Nós temos que mudar tudo isso e mudar a cabeça desses professores também. Lá de que eles acham que chega lá, coloca aquela matéria na lousa e vai embora. Não é isso, não. E o restante? Fica onde? É problema de pai e mãe. Eu sei que quem educa é pai e mãe. E desde o nascimento. Mas isso não tem. Alguém tem que educar. Não é? Então é nossa função como professor. Eu, como fui professor uma vida inteira, eu acho que nós temos que... Eu penso que também a educação, também o mudar o comportamento das pessoas depende um pouco de nós. Quando, a educação é fundamental. Quando, Maria Cecília, doutora, quando há uma notícia de abuso financeiro ou de abuso de um filho contra um pai ou uma mãe, nós passamos a fazer um acompanhamento. Vem a notícia da delegacia, por exemplo, a assistência social começa a fazer um acompanhamento, começa a visitar, começa a ver a geladeira, começa a ver a ida aos médicos, começa a ver as receitas médicas. Começa a ver se a idosa precisa de um cuidador ou não. Convoca os familiares. Estabelece um plano de divisão de tarefas. Então, você acaba identificando, muitos familiares acordam para a realidade e colocam cuidadores, passam a fazer as compras, passam a pagar o plano, tomam providências. Mas muitos familiares não tomam e aí eles têm que ser compelidos realmente. Têm que ser compelidos, às vezes, mesmo contra a vontade do idoso, né, como a doutora falou, a tomar providências para regularizar aquela situação. Idoso que está sozinho, que precisa ir no médico, que precisa fazer exames, que não vai, que não faz. Então, nós temos que compelir. A questão da educação é fundamental. A criança, desde a escola, né, professora Irma, ela tem que saber a conviver em sociedade, a respeitar, a exigir ser respeitada, né? Ela tem que ter uma autoestima muito boa também,
Nós temos que fortalecer a autoestima das crianças, mas nós temos que fazer com que elas aprendam a viver em comunidade, a respeitar todos, independentemente de cor, de renda, de origem, de idade, a exigir respeito e a convivência social. Isso é o mais importante. Depois a gente tem que aprender bem português e matemática, sem dúvida, não resta a menor dúvida. Mas a educação para convivência, isso começa muito cedo, né? Começa na pré-escola, é no ensino fundamental, no antigo primário, ela é fundamental, porque isso fortalece as relações, né? Isso fortalece as relações. Perfeito, muito obrigada. Agora, será que nós não deveríamos, doutor Evandro, fiscalizar, enquanto sociedade, fiscalizar esses cursos que formam esses professores? São cursos que formam qualquer professor. Isso. Muito à distância. E não tem habilidade para tanto. Chega lá, quase mata os alunos, não fazem não dá, nada. Gente, não dá. Os estudos estão mostrando que de cada 100 jovens, 2 ou 3 querem ser professor, querem fazer pedagogia, querem fazer curso normal. Por quê? Primeiro porque o salário é muito baixo, o piso nacional de educação é muito baixo, e segundo, porque ao entrar numa sala de aula, é muito fácil você botar as coisas na lousa, mas você vai enfrentar uma classe muito heterogênea. Crianças de todas as origens, que passaram por todas as situações de negligência, de vulnerabilidade. E é muito difícil você passar conteúdo ao mesmo tempo que você cria um clima de educação, propício para a educação, um clima de companheirismo, de compreensão. São crianças muito marcadas pela violência. Como é que ela reage a isso, então? Então, a professora é muito espinhosa. E quando nós começamos a ler sobre isso, como é que é a formação do nosso professor hoje? Muitos professores acabam não tendo formação, eles não são especialistas em formação. Você vê que há muito pouca prática. As faculdades de pedagogia têm muito pouca prática. Eles dão muitas aulas teóricas de didática, de metodologia, de psicologia da educação, mas as aulas práticas mesmo são muito pequenas. O material prático, didático, de, olha, vamos alfabetizar, vamos passar esse conteúdo, é muito pouco. E também os professores, isso é uma tarefa hercúlea, não é fácil você estar preparado para dar aula para uma classe de 30, 35 crianças, em que 5 foram abusadas, 5 os pais são alcoólatras, 5 os pais são viciados em álcool, 5 não comeram, só comem porcaria, não comem arroz com feijão, salada, ovo e laranja e banana, só comem bolacha, só comem porcaria. 5 foram criados, às vezes, por avós já cansados, porque, ou por madrinha, ou por mãe social, porque os pais saem 5 da manhã, voltam 8 da noite. É uma influência enorme do consumo, materialismo, do funk, de tudo isso, com poucos laços comunitários. Nós não sabemos muito a origem. Nós estamos discutindo muito aqui, esses dias, se nós vamos derrubar ou não a estátua do Borba Gato, né? Nós estamos discutindo muito. Nós somos o que nós somos, né, gente? Nós somos o que nós somos. Na vara da infância, é complicado você conversar com os adolescentes, às vezes eles me falam, mas minha mãe é drogada, o meu pai é alcoólatra. Eu não tenho valor nenhum. Olha a autoestima do menino. Zerado. Para ele começar a vida. Como é que é você começar a vida com o peso do passado? Eu não sei que vantagem tem você dizer para uma criança, olha, você é fruto de um estupro. Você é fruto de uma relação violenta. Você é fruto de uma relação não consentida. Olha como você vai começar a sua vida. O valor que você se enxerga quando o teu passado não é glorioso. É o seu passado. O passado do Brasil, os bandeirantes, eles mataram índios, eles torturaram, eles mataram negros, escravizaram. Não é glorioso isso, mas é o nosso passado, é a nossa origem. Os nossos idosos, eles viveram também numa sociedade muito violenta. Eles podem ter, inclusive, inconscientemente, contribuído para a perpetuação de relações violentas, relações que o Sérgio Buarque chama de relações cordiais, do coração, do patrimonialismo, de quem é quem, do networking, da falta de relações públicas verdadeiramente transparentes.
Nós temos que admitir esse passado, mas nós temos que mudar esse passado, mudar a formação dos professores, mudar as relações familiares, dizer claramente que não é assim que se constrói uma relação fraterna, intergeracional, né? Sem dúvida. É complicado. Perfeita colocação, doutor Evandro. Eu tenho uma pergunta para o doutor e depois vou passar a próxima pergunta para o doutor Aridelson. A próxima pergunta é de um colega aqui de São Caetano muito querido, doutor Aldo, que é especialista na área previdenciária, agradeço muito a presença, e ele pergunta, só um minutinho que eu vou subir, doutor Evandro, como vê a questão das tutelas de urgência pleiteadas em ações de concessão de benefícios, que somente podem ser concedidas em raríssimos casos, especialmente na Justiça Federal? Qual a solução para aumentarmos o número de concessões em caráter liminar? Isso é uma questão que cada colega, ao analisar, vai formar o seu posicionamento, né? Pode haver, claro, uma prevenção, achando, olha, estão querendo abusar aqui do INSS, não sei, sinceramente. Quando eu militei na área previdenciária, porque eu fui juiz na primeira entrância, na comarca de Nhandeara, em 2000, eu não era parcimonioso com a concessão de liminares, de tutelas antecipadas em ações previdenciárias. Primeiro, porque tem o caráter alimentar, né? Segundo, porque o idoso presume-se praticamente a necessidade dele. A necessidade alimentar e o início de prova que era juntado, muitas vezes, mostrando a condição de segurado, ou exames médicos, laboratoriais, que mostram a incapacidade. Ora, qual é a capacidade de um idoso de 60 anos, ou um quase idoso, de se inserir no mercado de trabalho hoje, se ele não tem qualificação e se ele já não tem a força física? Ele só depende da força física. Para trabalhos braçais, você quase presume uma incapacidade médica para ele voltar ativa. Então, eu nunca fui parcimonioso, realmente, e acho que é uma questão, né, de jurisdicional, cada magistrado, cada colega analisa e julga de acordo com a sua consciência, né? Acaba sendo a beleza do direito. Né? Uma outra questão, doutor Evandro, é como os idosos encarcerados estão sendo tratados. Recentemente, nós vimos que iriam até, por questão da Covid, iriam estar liberando todos. Como que está essa questão? Quem faz essa pergunta é a doutora Fernanda. Doutora Fernanda, não, eles estão no grupo de risco e a grande maioria foi liberada para cumprir pena domiciliar. É interessante isso, que o crime, ele é um fenômeno da juventude, né? Ele é um fenômeno da juventude. A maioria dos presos hoje, encarcerados no sistema penitenciário, são jovens adultos. Jovens de 18 a 29 anos. É o momento da vida em que você rouba, que você assalta. Vai afunilando. E é muito raro uma pessoa de 35, 40, 45, 50, a não ser que ele evolua, né, no mundo do crime, ele não vai para essa vivência violenta nas ruas. Então, o fenômeno do crime violento, e o que nós temos hoje nas cadeias é só aqueles que praticam crimes violentos, ele é um fenômeno jovem. E é por isso também que, como juiz da infância, vou fazer um merchan aqui, uma propaganda. Eu acho que muita gente defende que nós deveríamos diminuir a maioridade penal. Eu defendo uma coisa ao contrário. Eu acho que nós deveríamos levar para o sistema penitenciário algumas ideias do sistema socioeducativo. Duas ideias, basicamente. As unidades da Fundação Casa, elas atendem pequenos grupos e elas têm um foco em educação para o trabalho e atendimento psicossocial. Então, nós deveríamos ter penitenciárias com muito poucos jovens, pelo menos entre os 18 e 24 anos, focada em tirar o atraso escolar, porque os nossos presos raramente chegam até o final do ensino fundamental, é muito raro. Então, as penitenciárias deveriam ser pequenas, com 100, 150, 200 apenas presos, com foco na educação
profissionalizante, ponto. Isso é uma coisa que a Fundação Casa provê bem em São Paulo. Agora, nós temos poucos presos idosos hoje, viu? Muito com a Covid, a maioria foi liberada para prisão domiciliar. Muito obrigada, doutor Evandro, por suas considerações, por suas respostas, que foram muito esclarecedoras. Agradeço também à doutora Irma. E para garantir o envelhecimento da população de forma saudável e tranquila, com dignidade, sem temor, opressão ou tristeza, precisamos trabalhar intensamente na prevenção da violência e na identificação e no encaminhamento correto dos casos de violência. Em especial, temos que preparar as novas gerações com informações, materiais e recursos educacionais. Com essas palavras finais, eu passo agora a palavra para o doutor Ari, até com um questionamento que é da doutora Cleide, agradecendo a confiança, foi a primeira vez que eu fiz uma moderação no evento da UAB, peço desculpas se houve alguma falha. Excelente. Agradeço a participação e a paciência de todos vocês e passo a palavra, então, para nosso presidente da Comissão da OAB de Proteção de Direitos de Idosos, com a seguinte pergunta, doutor Ari, como incutir aos jovens ou já adultos como zelar pelos seus pais? Normalmente, eles não enxergam isso. A palavra está com o senhor, doutor Ari. Muito boa tarde a todos. Não sei se me ouvem. Meu microfone. Ouvimos. Ah, muito bem. Muito obrigado. Olha, superou as expectativas. O encontro não deixou nada a desejar. Todas as perguntas foram cabalmente respondidas. A mim, em primeiro lugar, devo apresentar os agradecimentos a esse seleto grupo de palestrantes, agradecer a presença de advogados e acadêmicos que durante todo esse tempo prestigiaram a apresentação. Ainda tenho problemas com o microfone. Então, todos me ouvem, por favor? Estão me ouvindo? Iniciou, então, a resposta dizendo que, desde a antiguidade, não? O respeito aos idosos sempre foi uma questão muito debatida. Confúcio, o mais festejado sábio da antiga China, já dizia que um jovem em casa deve amar os pais e fora de casa respeitar os velhos. Como ele, os grandes expoentes da humanidade, como Ovídio, Cícero, Lao Tse, renderam tributo à experiência dos mais antigos. E na tradição judaico-cristã, o respeito e a deferência aos mais idosos são pregados nos livros bíblicos de Gênesis, Eclesiástico, Provérbios, assim como nas cartas do apóstolo São Paulo, no Novo Testamento. Encontramos isso até no Salmo 90 e, sobretudo, no livro do Êxodo. O próprio Deus disse a Moisés no Monte Sinai: honra o teu pai e a tua mãe. Por que hoje nós nos vemos debatendo esses problemas tão antigos? É um problema de cultura, sem dúvida. E o Estatuto do Idoso vem responder aquelas perguntas já respondidas pelo doutor Evandro e pela doutora Irma. É um problema de educação e tem que ser resolvido por políticas públicas, digamos, que torne real aquilo que o Estatuto preconiza lá, precisamente no seu artigo 22, que estabelece que, digamos, eu tenho aqui ipsis litteris textualmente que nos currículos mínimos dos diversos níveis de ensino formal serão inseridos conteúdos voltados ao processo de envelhecimento, ao respeito e à valorização do idoso, de forma a eliminar o preconceito
e a produzir conhecimento sobre a matéria. Muito bem, doutora Irma passou assim a introduzir esse assunto, certo? E agora nós devemos solicitar aos acadêmicos de direito, não, a enfrentar essa luta, levantar essa bandeira, pelo menos nos cursos das 1.750 faculdades de direito existentes no país. Eu tenho números assim, fornecidos pela doutora Adriana, que atingimos quase 88 mil acadêmicos de direito cursando estas faculdades. Deveríamos nós, neste dia em que se comemora o Dia Mundial da Conscientização dos Direitos do Combate à Violência contra Idosos, incutir nesses acadêmicos de direito, que serão formadores de opinião, essa ideia de cobrar de seus diretores, das suas instituições de ensino, disciplinas que visem a conscientizar não só os alunos dos cursos de direito, mas dos cursos de medicina, dos cursos de engenharia, e em todos os níveis, desde o ensino básico, passando pelos cursos superiores e o de pós-graduação, sem falarmos de especialização, nos cursos profissionais, enfim, aqueles cursos profissionais como os de marceneiro, por exemplo, que são citados pelos autores, que se tivessem noções dessa disciplina, eles passariam, então, a projetar móveis mais adequados, mesas mais apropriadas, cadeiras, enfim, isso deveria ser, digamos, preocupação constante das autoridades, dos administradores de escolas, porque o processo se agiganta. Nós vimos hoje, pelo secretário da ONU, a informação de que na próxima década nós vamos aumentar em 38% o número de idosos hoje existentes. E no Brasil, já sabidamente conhecido, que será o sexto país do mundo em população de idosos. De maneira que, respondendo à questão, acho que é esta oportunidade que hoje está sendo aproveitada nas 27 seccionais da UAB do Brasil, nós teríamos que aproveitar a data, teríamos que aproveitar todo esse mês e continuarmos com a iniciativa desse JAES, para realmente, de agora em diante, essa bandeira estar permanentemente levantada e aproveitar a força desses acadêmicos de direito e com a força da doutora Adriana a comandar a comissão do acadêmico de direito da OAB São Paulo e levar isso para o Brasil inteiro. E a par disso, eu também estou propondo que os acadêmicos de direito, os advogados e todo cidadão brasileiro também impunham essa causa que vai desaguar, evidentemente, que me permita o doutor Leandro se discordar, que me complemente a minha fala, mas vai desaguar no Poder Judiciário, porque na medida que o cidadão brasileiro se conscientize dos problemas que aflige os idosos, hão de chegar nas delegacias, hão de chegar nas promotorias, nos conselhos e certamente vai desaguar no judiciário a solução desses conflitos. Precisamos, então, demandar
junto ao Poder Judiciário, a criação de mais e mais varas especializadas e exclusivas de idosos. Os problemas se agigantaram nesse tempo de pandemia. Acredito eu que muitas demandas agora vão procurar o Poder Judiciário e consta-se que no Brasil só a cidade de Santos e a de Ribeirão Preto possuem varas de idosos, e não exclusivas, acumuladas com a juventude e adolescência. Quanto ao número de denúncias, ora, o Disque 100, assim por alto, já nesse ano recebeu mais de 20 mil denúncias, não? Afora as que não passam pelo Disque 100 e vão direto nas delegacias, nas promotorias. Imagine, então, o gigantismo das questões que envolvem a pessoa do idoso. Nós vimos falar em empréstimo consignado como uma das modalidades, mas não podemos esquecer que é dentro de casa mesmo que a negligência, que o abandono, que a violência moral, física, sexual, é o maior foco. Precisa ser realmente mudada a cultura dos familiares. Acredito que depois desse período de pandemia, a população esteja mais empobrecida e o Estado deve realmente se declinar melhor sobre este problema. Vimos que na semana passada, o governo federal destinou uma verba que parece ser muito grande, mas que vai redundar numa migalha. Foram destinados 160 bilhões para o atendimento às ILPIs existentes no país. Feitas as contas, calculando-se que existam 3.500 ILPIs no Brasil, e uma população de 35 mil pessoas por elas acolhidas, vai redundar num cálculo feito pela Secretaria de Direitos Humanos, no valor per capita de R$ 1.333 para cada idoso. Então, acho que o aporte é bom, mas não é suficiente. Porque quando o presidente do Conselho Municipal da cidade de Osasco, por duas vezes, e quando agora o presidente da Comissão de Violência contra o Idoso do Conselho Estadual do Idoso, eu estou percebendo que nas ILPIs é muito grande o número de violências que se praticam com o idoso. Não pelos administradores, não pelos abnegados colaboradores, técnicos, enfermeiros e cuidadores muito preparados, mas sim por familiares que jogam o idoso nas ILPIs e nem sequer vão visitá-los. E, de repente, param de pagar a contribuição e deixam o idoso completamente abandonados também financeiramente. Eu espero que se debatam mais aprofundadamente a questão da obrigatoriedade da inserção de um currículo dentro de todos os cursos, desde o fundamental até os de graduação e pós-graduação, dos profissionais de toda a espécie do país, e aceleremos esse processo de aculturamento de uma política voltada para a valorização, para o respeito à dignidade do idoso. Com essas palavras, então, eu devolvo aos debatedores, doutora Irma, doutora Diana, doutora Maria Cristina, doutor Eduardo, para que voltamos, então, para os atos finais da reunião.
Fechado. Está fechado o microfone da Maria Cristina. Doutora Maria Cristina, obrigada, doutora Ima. Se a doutora não se importar, eu gostaria de fazer as considerações finais, que infelizmente eu vou ter que me retirar do evento, que eu tenho outro evento agora em seguida. Doutora Adriana, só perguntar se a doutora Aline quer fazer alguma consideração, que daí eu passo a palavra para a doutora Adriana e já encerra, pode ser? Eu achei que todos fariam as suas considerações finais. É por isso que eu pedi só para poder me retirar. Ah, então pode ser. Pode ser. Não, eu quero agradecer muitíssimo a fala do Dr. Aridelson. O Dr. Aridelson é um grande líder, né? E essa comissão, com certeza, ela está muito bem representada por uma pessoa que tem esta preocupação, este olhar tão sensível e, sobremaneira, essa força, né? A fala, as colocações que ele nos traz são sempre muito precisas e são muito importantes. Desde o primeiro momento que eu conheci a doutora Lidelson, sempre fiquei muito bem impressionada com ele, com o valor que ele dá ao trabalho que ele desempenha com tanta seriedade, com tanta dedicação. Então, eu quero parabenizar o trabalho dessa comissão em nome dele e alcançando todos os demais membros. Foi maravilhoso poder ouvir, poder aprender. Estou ansiosa para ler o artigo da doutora Irma, porque com certeza será precioso para o desenvolvimento dos nossos trabalhos. Nós vamos compartilhar esse artigo amplamente para que os acadêmicos de direito tenham acesso e, quiçá, ele possa servir como base para muitos trabalhos de conclusão de curso. E como a doutora muito bem colocou, é preciso que isso seja estudado, é preciso que isso seja falado, que isso seja trazido ao debate, né? Então, ter um ponto de partida, ter um material de apoio é essencial para os acadêmicos de direito. Então, doutora Irma, muito obrigada pela sua fala e pela contribuição acadêmica dos seus estudos. Também parabenizo o doutor Evandro, que de forma tão precisa trouxe dados e o olhar do Estado, como o Estado tem agido, como o Estado tem se preocupado, qual o posicionamento das instituições em relação ao amparo necessário à pessoa idosa. Parabenizo também a doutora Maria Cristina, que conduziu com brilhantismo a mediação deste evento, e a minha querida amiga. Quero quebrar aqui o protocolo para agradecer a presença, partilhar esse momento com a querida Aline Fávaro, que é sempre uma alegria estar próximo, poder ouvi-la, poder estar com ela em algum evento. Parabenizo também a doutora Regina Leal pelo trabalho como vice-presidente desta importante comissão. E dizer que o nosso trabalho começa aqui e espero que nós caminhemos durante muito tempo juntos, que nós possamos fazer realmente este trabalho ao longo desse mês, convidando os acadêmicos. A refletirem sobre a mas que não. Perdão. Que seja realmente um trabalho que nós possamos levar ao longo da nossa gestão, que seja um projeto desta gestão, levar aos colegas, advogados e aos acadêmicos de direito, essa preocupação, este olhar e este sentimento de valorização, da necessária valorização da pessoa idosa, que, como a doutora Irma muito bem colocou, com um extremo brilhantismo, nós precisamos aprender hoje a valorizar as pessoas para sermos valorizados amanhã. A melhor idade é o futuro de todos nós. Então, nós temos que plantar hoje, se nós quisermos colher uma sociedade melhor. Então, muito obrigada pela oportunidade de aprendizado. Agradeço também a minha coordenadora, a doutora Maria Valtão, e peço licença aos colegas para poder me retirar, porque eu realmente preciso, porque eu tenho um evento agora. Então, agradeço muitíssimo e desejo a todos um bom final de evento. Muito obrigada. Gratidão. Muito bom ter jovens assim como você representando. Parabéns. Doutora Irma, gostaria de fazer alguma consideração? Agradecer a todos, né? Eu, mais uma vez, agradecer ao doutor Lideus pela oportunidade. Ali a minha vice-presidenta da CASP, a doutora Aline, minha amiga, minha particular amiga, pela presença, pela consideração e pela atenção, não é? Pelo
pelos idosos. Eu fiquei muito feliz de saber que tem uma vozinha de 90 e poucos. Não é? Senão eu chegarei lá. Eu nunca digo que eu sou idosa, porque eu não sou idosa, eu sou experiente. Experiente. Sempre experiente. Você é o quê? Sou um experiente. Porque a cada dia eu vou ganhando mais experiência, a cada momento, não é? E agradecer aí a doutora Ivandro pela, também por mais uma vez estar aqui. Sempre foi um prazer estar mais uma vez ao lado dele. As palavras dele, aprendo muito com ele. E a maneira com que ele conduz a vara do idoso juntamente com a vara da infância e do adolescente. É muito interessante, porque eu já peguei lá atrás, né? Já, sempre foi assim. Esses dois pontos, essas duas vertentes, né? É muito interessante. E muito bom, porque tem uma trajetória longa como advogada, mas eu não tenho a trajetória como magistrada. Sempre fiquei ao lado dos magistrados. Sempre nós tivemos bons relacionamentos, até porque os processos exigem. Né? Fui curadora especial muitos anos na vara da infância. Então, tinha um bom relacionamento para acertos de determinados processos, de determinadas situações, com crianças aí em situação de vulnerabilidade e idosos também. E agradecer a minha amiga Regina Leal por estar ali. Não, você tem que ir, você vai para essa comissão. Regina, mas eu não tenho tempo, eu tenho muita coisa para fazer, não é? Mas, Regina, é muito bom porque eu aprendo aqui e ensino na sala de aula, não é? Aqueles meus alunos lá da pós-graduação hoje, que eles tiveram aquela vida boa de papai e mamãe, que tudo na mão, eles não têm noção da realidade. Então, eles ficam muito felizes com os esclarecimentos que eles recebem. Parece que não, mas aos poucos nós estamos levando a conscientização das pessoas, não é? Nesse sentido. E agradecer aqui a minha amiga Maria Cristina, ela que é vizinha de município. Pela consideração e por suas palavras sempre muito gentis. Muito obrigada. Obrigada. Passo a palavra, então, para o doutor Evandro. Gostaria de fazer suas considerações finais. Para agradecer, Maria Cristina, para agradecer ao AB, em nome do doutor Aridelson, da doutora Adriana, né, as comissões do idoso, do acadêmico, agradecer a oportunidade de estar com vocês, debatendo, levantando esse assunto. É um prazer enorme para mim, agradecer a todos que nos acompanharam e aos meus colegas de mesa. Muito obrigado. Gratidão, nós te agradecemos. Doutora Regina, gostaria de fazer suas considerações finais. O microfone está fechado, doutora Regina. Gostaria de agradecer a todos, não vou nomear, já foram todos nomeados. Estou muito feliz porque eu quero só pontuar uma situação que também está em fase embrionária, é a gente fazer uma ligação da comissão da pessoa com deficiência com a proteção do idoso. Por quê? Todos os idosos, na maioria, têm algum tipo de deficiência. E nem todos deficientes ainda são idosos. Então, nós temos muita coisa em comum. E em contato, né, que tenho com a presidente Lúcia da Comissão da Pessoa com Deficiência, comissão da qual eu sou consultora, porque eu tenho uma filha deficiente, então eu acho que tem muita coisa que nós podemos agregar às duas comissões. Então, eu, numa próxima, doutora Aridelson, eu gostaria, assim, que a gente fizesse algum evento, né, uma live, e que trouxesse a doutora Lúcia para que a gente fizesse, né, esse entrosamento, né? Nós temos hoje, salvo me engano, doutora Aridelson, 67 mil advogados idosos, e nós temos aí, no censo de 2010, que nós vamos fazer outro, de advogados idosos, um censo de 2010, há 10 anos atrás, tá? Nós já tínhamos quase mil advogados com algum tipo de deficiência, tá? Poucos idosos, tá? Mas na maioria com um tipo de deficiência, que alguns idosos têm esse tipo de deficiência, que a gente pode
tentar fazer aí uma ajuda mútua para poder, muita coisa a gente pode aproveitar de ambas as comissões. Então, um abraço a todos, agradecer especialmente aqui o doutor Evandro, né, o doutor Aridelcio, o doutor Evandro, que muito feliz fiquei de ter essa lembrança aí de Batatais. Agradecer a Maria Cristina, né, Maria Cristina, que assim como eu, nós, eu aliás não fui preparada, né, para falar, mesmo porque eu tinha duas reuniões hoje também, mas a doutora Irma, não, você tem que ir. É uma situação que a gente tem que se desdobrar e de todas a gente só tira coisas positivas e aprendizado, tá? Agradecer a CAASP, na pessoa da doutora Aline, que assim, está sempre ao nosso lado, e em ambas as comissões, é a CAASP que tem dado um grande apoio. Grande apoio. Agradecer de coração e agradecer os nossos presidentes, presidente Caio, que deu abertura e deu uma liberdade para que nós aproveitássemos, né, essas situações emergentes que estão tendo aí, principalmente com essa pandemia, que a gente tem aprendido tanto. E chamar a atenção para uma coisa que nós, na outra reunião, nós falamos, a doutora, a professora Irma falou, da parte tecnológica, tá? Eu acho que é uma situação que nós temos que, de alguma forma, montar algum curso, algumas aulas técnicas aí, para inserir o adulto, o idoso, na informatização. Nós temos muitos problemas, eu já disse isso anteriormente, enquanto eu estive presidente aqui em Batatais, entrou em 2013 o processo digital, que foi tirado do mercado vários colegas que não conseguiram, e por ser idosos, não conseguiram acompanhar o processo digital. E assim agora, né, com a pandemia, e com toda a comunicação sendo feita através, né, da webinar, de live, que até os termos aí a gente tem dificuldade de estar falando, então eu conclamo, né, para que juntos o doutor Aridelson, o doutor Evandro nos ajudando, a doutora Aline, que a gente monte um curso assim, urgente, ou na ESA, né? Que a gente tem algum curso especializado na ESA para inserir as pessoas idosas e até as não idosas nesse mercado aí da tecnologia, que acho que veio para ficar, só vai se aperfeiçoar, e que nós vamos ficar muito dependente, né, dessas situações, e que eu acredito que, né, a OAB tem olhos para isso, a CAASP também, então é só assim uma chamada né, para a gente iniciar aí alguma coisa no sentido, tá, doutora Aline? Um abraço de coração, amiga do coração, aliás, é a minha filha postiça na OAB, que me dá as aulinhas de e que eu estou sentindo muito, porque agora ela está mais dedicada à CAASP, e que sempre precisamos, tá? Acredito que ela, como ela disse no início, que aprende muito conosco, e nós aprendemos muito, né, com essas meninas maravilhosas, doutora Margarete, são mulheres assim, guerreiras, que a OAB está assim, privilegiada com essas pessoas maravilhosas da nossa... Mulheres valorosas, de valor incomensurável. Incomensurável, isso. Obrigada, então, grande abraço, beijo, saudade, e que se Deus quiser logo passe, né, essa quarentena, que eu nunca vi quarentena de noventena, de não sei quanto que nós vamos aí chegar. Mas eu agradeço o doutor Aridelcio, a gente se espelha muito nele, E às vezes ele dá uma queixadinha, a gente puxa a orelha dele, porque nós realmente assim, temos ele como, né, uma pessoa que pode estar nos norteando aí. Boa tarde a todos. Muito obrigado. Obrigada, muito obrigado. E estamos aí.
Obrigado. Obrigado. Ô, Maria Cristina, se o tempo me permitir, eu queria cumprimentar a doutora Aline, diretora da CASP, que nos trouxe a alegria de representar também a diretoria da nossa querida OAB São Paulo. A nossa conselheira e vice-presidente Regina Leal, vamos estudar com carinho a participação com a Comissão de Deficiente e a doutora Adriana, que somará conosco agora em todas as iniciativas da Comissão do Idoso. Doutor Ivano, que muito bem representou a magistratura paulista, bom, também será convidado a participar do evento que realizaremos no dia 10 de agosto, doutora Regina Leal, também com a participação da doutora Irma, bom, e resolveremos também questões referentes à adoção de idosos e à violência sempre crescente que se pratica contra essa população de vulneráveis. Gostaria de agradecer especialmente a doutora Maria Cristina por ter conduzido muito bem, como moderadora, os trabalhos desse encontro e agradecer a participação dos acadêmicos e advogados que até agora nos prestigiam com vossas presenças. Muito obrigado e declaro encerrado, então, mais esta reunião. Muito obrigado. Vou passar a palavra para a doutora Aline, que não havia realizado as considerações finais, então. E eu só gostaria de falar que eu agradeço de coração a confiança de vocês, desejar uma boa semana para todos e que vamos passar por isso, vai passar. E logo nós estaremos todos juntos, confraternizando pessoalmente. Passo a palavra, então, para a doutora Aline. Boa tarde a todos. Muito obrigada, doutora Maria Cristina. Parabéns pela condução do evento, que deixou o evento bem dinâmico, leve. E parabéns aos nossos palestrantes, doutor Evandro e doutora Irma. Quero agradecer, doutora Aridelson, doutora Regina e doutora Adriana, que não está mais conosco, mas faço aqui em nome da doutora Maria, pelo grandioso evento e pelo aprendizado dessa tarde de segunda-feira. É muito bonito ver essa integração da comissão do acadêmico com a comissão dos mais experientes e que essa integração só fortaleça, né, a nossa luta e a nossa bandeira pela não violência aos idosos. Quero dizer que nossos presidentes Caio e Davanzo continuam trabalhando incessantemente pela nossa instituição e com certeza eles darão total apoio a todos os pleitos aqui direcionados, principalmente esse da doutora Regina, para a inclusão da pessoa idosa na tecnologia. É um pleito bastante pontual, né, e necessário diante dessa necessidade de todos aprendermos, porque até eu que tenho, às vezes, algumas vezes eu ensino a Regina algumas coisas, mas é porque minhas sobrinhas me ensinaram também, viu? Então, a coisa é essa troca que é muito saudável para todos nós. Presidente Caio, presidente Davanzo, nesse período de pandemia, trabalhando incessantemente, mas com a certeza de que eles têm no Conselho Estadual, doutora Regina e doutora Irma, trabalhando e dando apoio para todos os seus processos, seus projetos, e doutor Davanzo na CASP, que também nos dá a liberdade e o incentivo para que nós possamos continuar a trabalhar em prol da advocacia. É muito prazeroso trabalhar nessa gestão, com tantas comissões ativas, trabalhando em prol da advocacia, e dizer que foi uma tarde de muito aprendizado, uma tarde muito prazerosa aqui ao lado desses queridos amigos, e desejar que todos tenhamos aí uma excelente semana, todos com muita fé em Deus,
que essa pandemia passe logo, que nós possamos nos encontrar, que esse evento do dia 10 já possa ser presencial, né, doutora Deus? Se Deus quiser, estaremos lá juntos com a comissão e com toda a diretoria, tá bom? Muito obrigada, um abraço a todos.